Bom, hoje a Associação Esportiva Mocoquense está em festa, está todo mundo aguardando o grande campeão que vai representar o Brasil e vai levar o nome de Mococa até para o Japão, né, nas Olimpíadas de Tóquio 2021. Vou falar primeiro com o Calioca, Relações Públicas do clube. Isso para o clube tem um valor enorme, né, Calioca? Ah, sem dúvida alguma. É uma emoção enorme para todos nós, diretores, associados. Quer dizer, a família AM, ela está tremendamente orgulhosa de tudo que está acontecendo na vida do Pedro, desde o início, quando ele começou aqui, e agora essas conquistas fabulosas, extraordinárias, de conseguir uma vaga para 3 provas nos Jogos Olímpicos. Isso para nós é de muito orgulho. E também ressaltando a grandeza desse evento para todos nós mocoquenses, até porque ele é cidadão mocoquense. Ele foi receber um título de cidadão mocoquense. Isso passa a ser um orgulho da cidade e do clube também. Quais são suas palavras nesse momento para os futuros nadadores, os que estão treinando hoje em dia? Ah, ele é a grande referência. Eu acho que ele é o Pelé da natação de Mococa. Tá? O Pelé foi no futebol, ele é da natação na nossa cidade. Agora, a gente fica orgulhoso duplamente, né? Claro que por causa do Pedro Spajari, mas muito também por causa aqui do Flávio, que é todo não querendo dar entrevista, dizendo que o Pedro que é a grande estrela, mas Flávio, a gente fica muito orgulhoso de você também. Você, afinal de contas, é um dos 6 árbitros internacionais, não é isso? É isso, eu entrei para o quadro da Federação Internacional de Natação, desde janeiro agora. Antes eu era da União Americana de Natação e agora pelos próximos 4 anos eu faço parte da Federação Internacional de Natação. Ainda não dará tempo de você ir para Tóquio? Não, a minha na Federação Internacional são 2 listas de árbitro. A minha lista me credencia talvez para ir para a Olimpíada de 24. Então, nos próximos 4 anos, eu tenho a possibilidade de trabalhar em alguns campeonatos mundiais e termina com a possível convocação para as Olimpíadas de 2024. São 4 anos aí de muito trabalho para tentar ter uma vaga, porque nas Olimpíadas são 2 árbitros da América do Sul inteirinha. Esse ano vai um argentino, que até já veio trabalhar no Chico Piscina, e um outro árbitro que é de Aruba. São os 2 representantes da América do Sul. Graças a Deus deu tudo certo para todos os atletas, né? O Brasil classificou não só o Pedro, mas hoje também o Gabriel Santos, na prova do 100 livre, e o Gabriel, o Pedro, o Marcelo Quereguini e o Breno Corrêa para o revezamento 4x100. No fim, deu tudo certo e eu fiquei muito feliz de fazer parte dessa prova, que é uma das mais badaladas da competição, e ainda mais por saber que tem uma pessoa que a gente admira muito, que estava participando da prova. E até, digo mais, não só o Pedro, mas tinha também um menino de São João da Boa Vista, que também foi formado na Esportiva São Joanense e estava participando da prova. Ele no 50 ali ficou em 2º e o Pedro ficou em 1º lugar. Os 2 aí bateram na trave, né? O índice no 50 livre era 22.01. Na eliminatória, o Pedro fez 22.02 e o Vitor, que é de São João, fez 22.04. Nossa, é centésimo. Três milésimos. Aí na final o Pedro acabou fazendo 22.04 e o Vitor fez 22.07 e ficaram de fora dos 50 livres. Mas foi uma prova espetacular e os 2 ainda têm chance ainda de brigar para mais uma Olimpíada 2024 e fica aqui a nossa torcida. Teve um problema de doping com algum atleta, não teve? Isso, infelizmente na prova dos 100 metros na do livre, o atleta que venceu a prova... Esses atletas são testados o tempo todo, né? E no mês de março foi feita uma testagem surpresa e o resultado saiu agora. Infelizmente saiu no sábado, na sexta-feira à tarde. Ah, foi anterior à prova? Foi no sábado, na sexta, perdão, que saiu o resultado. Só que ele foi testado no começo de março e o resultado saiu na sexta à tarde. E o 100 livre tinha acontecido na quinta-noite. E aí com isso o atleta é suspenso provisoriamente, ele já não pôde participar dos 50 metros nado livre. Daí a confederação achou por bem o 9º colocado,
que ficou de fora da final em virtude da participação desse atleta, que foi suspenso, fez uma tomada de tempo e aí esse atleta conseguiu o índice para nadar os 100 metros na do livre, que é o Gabriel Santos, que também é do Pinheiros. Aliás, agora os quatro atletas do revezamento do Brasil são quatro atletas do Esporte Clube Pinheiros. Só que isso daí ainda vai ter a contraprova, vai ter ainda algumas coisas para ter uma definição. E lá na competição, todos eles também foram testados ao final de suas provas. Então é um negócio muito rigoroso. Por exemplo, eu fiz 3 ou 4 testes de Covid, era um dia sim, um dia não, a gente era testado, todo mundo fechado numa bolha mesmo, era do hotel para a competição, da competição para o hotel. Existia até uma história de que talvez fosse para 2022, então não, vai ser 2021 mesmo, com todos esses critérios. Não, a Olimpíada ou acontece agora ou não acontece mais. Mas vai acontecer. Vai acontecer, se Deus quiser. Se Deus quiser, estaremos aqui torcendo, né? Legal, vamos torcer para toda a equipe do Brasil. São vários atletas classificados, né? Tem as meninas também que conseguiram suas classificações. O time do Brasil vai ter uma equipe até considerável e a gente torce para que todos possam fazer os seus melhores resultados lá. Agora estou com o presidente do clube, Júlio Camargo, que infelizmente por causa da Covid, grandes eventos ultimamente não puderam ser feitos, embora ele tenha feito grandes reestruturações internas. Mas olha só, depois de 49 anos que a Bel Guerra, que é uma mococense que foi para as Olimpíadas, agora ele vai ter o prazer de dizer que na gestão dele mais uma joia vai para as Olimpíadas, né, Júlio? Primeiramente, obrigado, né, Cida? Eu acho que isso aí é um presente que quem não queria ter um presente desse? Eu acho que a gente está muito orgulhoso. O Pedro é uma pessoa, um atleta fantástico. Ainda mais que você também é nadador aqui, né? E a gente fica orgulhoso, né? Eu acho que a cidade, principalmente o clube, então, acho que a gente tem o prazer de ter dois atletas olímpicos dentro do clube, formado dentro do clube. Fora tantos outros que passaram por aqui, que não são mococenses. Muitos outros. Não? A gente, o troféu Kimolo, o troféu com Chico Piscina, a maioria dos atletas de ponta de natação nadou aqui em Mococa com a gente. Isso é um orgulho, é maravilhoso. Como presidente, qual que vai ser a sua palavra para ele, para toda a cidade? Olha, Cida, é difícil a gente falar assim de supetão, mas eu acho que a gente vai agradecer, vai dar um abraço, vai homenagear assim com carinho, né? Porque o Pedro, além de ser um atleta aqui, ele é da família, né? A gente está todo dia junto com a família. Então é, como fala, é orgulho, a gente fica até sem jeito de falar, né? As palavras vai sair na hora. Vai ser obrigado a abraçar, né? Ah, vai ser obrigado, agora não tem jeito. Tudo começou aqui na piscina da EM. A primeira professora foi a Adriana, é isso, Adriana? É. Então, isso ele tinha quantos anos? Na escolinha, quando eu dava aula aqui, entrava com 5 anos. Aí eles ficavam até os 7, 8, 9 anos comigo. E as primeiras categorias eram os meus alunos. Então, com 7, 8 anos, eles começavam já a competir. E aí, depois, os que se destacavam já subia para a piscina de cima, que era o aperfeiçoamento com a Mônica. E depois já ia para o avançado com o técnico. Você lembra dele, Adriana? Lembro. Assim, eu fiquei pouco tempo com ele, porque a Mariana, eu fiquei 1 ano, 2 anos, mais um de competição, porque depois a Mariana já nasceu, eu parei. Mas ele já vinha também antes com o irmão, que o irmão já fazia natação, e ele era muito sapeca, né? Sempre ali do lado da piscina, brincando e muito esperto. Entre a Adriana e o Edinho, ele passou pela Mônica, justamente. E depois o Edinho já estava de olho nele, é isso, Edinho? Justamente, a gente já notou, né, nessa evolução dele, logo que ele passou da escolinha para a Mônica. O normal era ele ficar com a Mônica uns 2 anos, por aí, para aperfeiçoar o estilo, para depois passar para o treinamento. Mas como eu trabalho no sentido oposto e vendo os atletas de aperfeiçoamento, eu já notei que ali tinha algo diferente. E conversei com a Mônica na época, falei assim: Mônica, eu vou passar esse menino logo para a minha equipe, porque aí era notório que tinha alguma coisa diferente nele. E daí em diante ele veio treinando, participou dos campeonatos do Kimolo, que eram competições de seleção de região, ganhava, já foi várias vezes campeão no Kimolo, foi para campeonatos paulistas também, se destacando ainda mais, ganhando provas, até chegar o momento que ele nadou no Chico Piscina. Entrou na seleção
do estado de São Paulo e nadou aqui no Chico Piscina e consagrou-se campeão na prova de 50 metros. Daí para frente só foi ascensão na vida dele. Você fica emocionado? Ah, muito emocionado, muito feliz, Cida. Não tem palavra até para descrever. Principalmente na hora que ele subiu no pódio, um atleta olímpico nascido aqui nas nossas, né, dependências, num clube que é o berço da natação, queira ou não, aqui é o berço da natação. Então a gente fica muito emocionado mesmo. Olha só, e a Adriana vai fazer uma surpresa, tanto para o Pedro quanto para o Flávio, é isso, Adriana? É, para o Pedro é até assim, gostoso, porque os meus filhos já são fã deles desde pequenininho, porque os dois já fizeram natação. E quando o Pedro começou a se destacar aqui no Chico Piscina, o Neto e a Má já muito fã. E meu filho, ele tinha 6 anos e ele fez um desenho com o Pedro, escreveu o nome dele, do jeitinho dele, o símbolo da Olimpíada, falando que ele estava na raia 4 e que ele estava na Olimpíadas e que ele era o campeão. Então eu achei muito bonitinho. Aí eu fiz uma homenagem, eu fiz no porta-retrato, revelei uma foto com a foto do Neto com esse desenho, que já faz 8 anos já isso, entendeu? Quer dizer, tá sendo referência mesmo, né? É, assim, é inocência, né? É. De criança, querer que o ídolo, né, ganhe. E de repente ele vai estar na Olimpíada mesmo, né? O sonho realizado. E pro Flávio? Pro Flávio eu fiz uma foto que o Pedro fez questão de tirar com ele lá, né? De que ele foi árbitro geral da prova. E aí eu já entreguei para ele agora uma foto dos dois na beirada da piscina lá, com o passaporte olímpico. Nossa, a gente vibra com o Flávio também. É, porque ele também é muito competente, né, Cida? É. Muito bom. A gente acompanhou a carreira do Flávio. O Flávio é realmente um orgulho. Olha só, como eles disseram, entre a Adriana e o Edinho, teve a Mônica, que também treinou o grande campeão de natação. Qual que é o seu sentimento? Ah, só felicidade, né? Orgulho por ele. A gente sabe desde quando ele começou, tudo que ele passou, tudo que ele lutou e com a glória dele, de Deus e todo esforço e dedicação e potencial que ele tem, ele conseguiu chegar e ele vai brilhar muito ainda. Qual que você acha que foi o grande lance dele, assim? Você acha que foi a persistência? Com certeza, né? Também. E dedicação, né? Porque a gente que foi técnica, eu já fui atleta e fui técnica, então vivi os dois lados na vida. Então, assim, tem um trabalho duro, né? Tem que abrir mão de muita coisa, né? Duro, muita coisa. E principalmente a natação é um esporte que não é para qualquer um. É um esporte que, como ele mesmo já disse em várias outras vezes, ele já pensou em parar, mas ele, sabendo da potencialidade dele, da capacidade dele, de tudo, das qualidades que ele tem, ele insistiu e continuou, e ele vai brilhar. Pedro Espajari, que emoção, hein? Você sabe que você fez muitos corações baterem forte. É, com certeza. Eu acho que, assim, é o que eu falo para todo mundo, minha ficha ainda não caiu. Não quero que caia, porque eu não quero ficar tão feliz pelo fato de ainda não ter conquistado nada. Eu acho que agora que o bicho pega, agora que é para conquistar alguma coisa, se for para conquistar alguma coisa, é agora que eu tenho que treinar e vir forte para isso. Agora você vai treinar mais ainda? Mais ainda, com certeza. É, eu tenho 3 dias de férias só, vou conseguir ficar pelo menos uma semaninha aqui. E essa uma semana você vai ficar nadando ou não? Com certeza. Hoje eu já ia tentar treinar, mas como eu cheguei um pouco tarde aqui em Mococa, não consegui. E amanhã, com certeza, de manhã, provavelmente, eu já começo a treinar. Você já sabe como está a tua agenda? Quando que você vai para o Japão? Olha, a gente ainda não tem certeza de muita coisa, né? Acho que ninguém hoje em dia tem certeza do que vai acontecer. Mas assim, a gente já tem os planos de voltar para o Rio de Janeiro treinar lá. E tentar ir para a Europa, se a Europa estiver tranquila, para a gente poder competir. E até eu tentar fazer o índice para os 50 livres, que eu fiquei por 1/100. Ah, tá. Quer dizer que antes de ir para o Japão, vocês vão para a Europa? A gente provavelmente a gente faz 3 competições, vamos fazer 3 competições lá na Europa. Barcelona, Roma e Chartres na França. Agora, deixa eu te perguntar, na hora que você está nadando, você tem noção do que está acontecendo? Olha, eu fiquei muito emocionado antes de nadar. Foi uma competição muito dura, muito nervosa, muito tensa. E acho que foi uma das únicas provas que, quando eu caí na água, eu pensei em toda essa galera, todo mundo que estava torcendo por mim, toda a minha família. É, foi, acho que, uma das provas mais emocionantes ali para mim, poder chegar. Não consegui nem comemorar na piscina como eu faço normalmente, porque minha emoção estava tão grande, só de pensar nas pessoas que estavam torcendo por mim, que foi
sensacional. Tem uma foto tua que você tá abaixado assim, você tava chorando, claro? Chorando, com certeza. É, veio a emoção de novo, veio a emoção de pensar no meu avô, pensar no Tupô, porque eu queria muito fazer essa homenagem para ele. Eu prometi pro Edinho que eu ia fazer essa homenagem para ele, porque eu ia conseguir essa vaga. Então foi coisas ali, foi emoções muito fortes que estavam batendo para mim e poder pensar na minha família, em todo esse grupo que estava torcendo por mim, Mococa inteira, essa nação torcendo. Então ali aquela hora a única coisa que eu queria era chorar e poder agradecer o pessoal. Então vamos chamar aqui o presidente, cadê tua mãe também? Vamos chamar, cadê o presidente, quer te presentear? Tio, vou ter que ganhar presente, cara. Que isso? Pensou em você? De nós que estamos ganhando de você, tá bem, né? Jamais. Que é isso, hein? Isso é um orgulho, pô. Obrigado, obrigado. A gente está aqui, você, um mocoquense, lógico, né? A gente está tá aqui dentro do clube. Eu acho que não tem palavras para agradecer e para te parabenizar você essa conquista. Eu acho que você tem muito ainda para conquistar. Obrigado, não, com certeza. É. Eu não teria chegado lá se eu não tivesse passado por aqui, né? Com certeza. É o que eu falo, eu agradeço muito a todo mundo aqui que sempre me deu forças. Eu saí com 14 anos daqui e eu não saí de cabeça baixa, saí de cabeça muito em pé, porque o Edinho falou assim, cara, segue seu sonho. E hoje eu conquistei esse sonho. Oh, muito bem. O que você preparou para ele, presidente? Eu tenho um quadro que a gente fez lá, acho que está bem na entrada lá. Também uma foto só de lembrança do painel que a gente fez. Eu vi que tem várias fotos. Minha mãe até falou, você colocou até a nossa foto do Réveillon. Eu falei, ué, vocês fazem parte dessa história também. Se eu tivesse posto uma minha com você, que eu também tirei, né? Gente, ué, tá doida. Obrigado. Então tá. Isso aqui é um presente. Ah, vai ter que pôr, vai ter que pôr, vai ter que experimentar. O que você acha? Eu acho. mas tá bom, a gente sempre vai experimentar, não tem essa. Não, mas é só uma brincadeira pra descontrair, parabéns. E você sabe que a gente torce, né? Até chora, tanta emoção. Ah, foi uma emoção muito boa. É, essa emoção pra mim foi, assim, foi muito gratificante poder sentir isso. E ver que todo mundo tava do meu lado realmente. E que eu posso contar com eles pra qualquer coisa. Pode contar, né? Eu queria chamar o Flávio também. Eu acho vamos que... abrir esse quadrão aqui. É, vamos abrir, abre aí, vamos lá. Olha o que você leva. Esse aqui eu vou levar comigo, com certeza. São muitas imagens, são muitos momentos que eu passei aqui, com certeza. Esse foi um dos momentos que eu ganhei, achei com piscina. Foi aí que começou tudo. Queimou. Piscina, primeira seleção. Primeira seleção. Muito tudo bem. Começou. Agora tá faltando. Ah não, já tá aqui também, né? Essa aqui é a foto olímpica. É, já é a foto olímpica. Muito bem. Vamos ter que fazer um próximo. Livre. Vitória do 100 livre. E aí a próxima foto vai ser com a medalha no peito. Com a medalha no peito. E depois, ao que você voltar da Olimpíada, vai ter uma surpresa excelente. Eu não gosto de surpresa, eu gosto já de saber. Não sei se vai poder aglomeração, mas se puder, vamos fazer uma festa grande. Com certeza, fazer uma festa grande. Muito bem, você é a revolução, hein? Muito bem. Ele é a revolução, gostei. A mãe foge, mas é a ela que a gente recorre. Todo mundo quer saber como que eu tenho contato com o espajário do teu telefone. É, eu sou a pessoa nos bastidores dele, né, filhão? É, com certeza, né? É, a véia tá sempre do lado, a véia tá sempre... É uma bonitona dessa? Ah, não, mas é um apelido carinhoso que eu falo pra ela, porque ela também é uma pessoa que sempre esteve do meu lado, sempre pegando no meu pé. Pra tudo, e hoje eu vejo que ela só tava fazendo o meu bem para eu estar feliz, ficar feliz. E hoje acho que não é só o meu sonho, mas eu acho que é o sonho dela, do meu pai também, que ele já ele tá aqui. Desde 7, 8 anos que ele falava, eu vou ser nadador, eu vou pra Olimpíada. E a gente só teve junto apoiando esse sonho, graças a Deus que... Mas tem que apoiar, né? Com certeza. E é a primeira competição que a gente não estava lá junto dele. É a primeira que vocês não estavam? Para Tóquio, vocês vão? Não pode, né? Não vai poder. E aí? Passaporte. Aqui é o famoso passaporte. É o que me dá passagem para poder estar lá. Ah, muito bem. Arrasou.